Olá, sejam todos muito bem-vindos. Eu agradeço a sua presença no nosso passeio de hoje. Caso esteja procurando um lugar tranquilo para acalmar seu corpo e sua mente, embarque nesta jornada comigo e conheça a floricultura da rosa. Esse é o lugar certo para desacelerar o ritmo em qualquer momento do dia, mas é ainda mais especial quando a cidade à sua volta está mais movimentada do que o normal. Antes de entrar na floricultura, vamos começar com uma rápida prática de relaxamento. Eu chamo este exercício de maré. Ele é útil para acalmar a mente e pode até ser usado se você acordar no meio da noite. Vamos começar desacelerando nossas respirações e depois, gentilmente, vamos deixar que ondas de calma preencham nosso corpo. Primeiro, procure uma posição confortável em um local calmo e tranquilo. Não se esqueça de desligar a reprodução automática do YouTube, senão você poderá levar um susto com a transição para o próximo vídeo. Também lembre-se de clicar em curtir se você gosta dos meus vídeos. Esse pequeno gesto é um grande elogio para mim. Vamos iniciar com algumas inspirações profundas, permitindo que o ar acaricie seus pulmões. E, em seguida, deixe-o escapar suavemente. Sinta o peso do seu corpo, que repousa sereno e imóvel. Se algum pensamento ou alguma emoção surgir, no momento em que se der conta de que se distraiu, simplesmente imagine que eles são empurrados para fora de você por uma onda gentil, com águas mornas, que chega vagarosamente pelos seus pés e vai preenchendo todo o seu corpo, com tranquilidade e aconchego, até chegar à ponta de sua cabeça. Então, livre dos pensamentos, volte para a sua respiração. A cada respiração e a cada onda, seu corpo fica mais relaxado e sua mente fica mais calma. Vou dar um tempo a você para que continue recebendo as ondas desta tranquila maré. Muito bem. Certo dia, caminhando pelas ruas movimentadas de uma cidade grande, você nota que o céu está cinzento novamente. Os prédios altos ecoam os sons dos carros, conversas e latidos, formando uma cacofonia infinita. Após um dia inteiro em meio a papéis, reuniões e burocracias, você resolveu voltar a pé para casa. Não foi pelo caminho trivial. Virou em outras ruas, escolheu um caminho mais longo e quase passou sem perceber por uma pequena viela encantadora. Seus olhos são atraídos por uma porção de cores vivas em meio ao cinza das paredes ao redor. Uma pequena floricultura. Nesse instante, você se sente como se fosse uma pessoa de sorte, pois acabara de encontrar algo que passou despercebido por todos que você conhece, como se aquele lugar tivesse aparecido apenas para você. Com o envolvimento proveniente dos aromas que já te alcançam e pelo movimento suave das folhas, você sente vontade de se aproximar e olhar mais de perto aquele local inusitado. Não há nome na fachada,
Apenas uma placa dizendo que todos são bem-vindos. Além, é claro, de uma seleção das flores mais bonitas da casa, colocadas ali justamente para encher os olhos da freguesia. Ao entrar, uma brisa fresca e um cheiro de terra molhada te acolhem. Cheiro este que remete à sua infância, quando podia brincar na chuva sem preocupações, sujando os pés na terra úmida de seu antigo quintal. Ao fundo, de um lugar que não é possível identificar, vem o som de um sino de vento, e uma sensação de quietude abraça o seu coração. Dentro da loja, a proprietária se mantém em silêncio, mas nota sua chegada e te lança um sorriso caloroso. É assim que ela dá as boas-vindas a todos que entram ali. Seu avental de tecido cru tem um bordado próximo ao peito, e com um olhar discreto, você lê que está escrito Rosa. Será este o seu nome? Você pensa um pouco e percebe que nada poderia ser mais perfeito do que a dona Rosa ser dona de uma floricultura. Dali em diante, em sua mente, você nomeia aquele estabelecimento sem nome, como a floricultura da Rosa, e se diverte com essa coincidência. É reconfortante observar ela se movendo entre as prateleiras, graciosamente cuidando das plantas com uma reverência materna. Mais ao fundo, já não se escuta os ruídos do mundo lá fora, apenas o farfalhar das plantas e o canto dos pássaros, que parecem radiantes com a natureza de que ali dispõe. Os sons de alguém manejando um instrumento metálico atraem o seu olhar. É o jardineiro, que está debruçado sobre uma mesa, meticulosamente aparando as folhas de uma samambaia. O senhor de idade mais avançada, com olhos enrugados, porém muito tenros. Você pode notar que suas mãos são calejadas, mas há um carinho em seus movimentos, como se entendesse a linguagem das plantas. Ele olha para cima por alguns segundos e assente em sua direção, fazendo um cumprimento silencioso, pois ele compartilha do seu desejo de paz. Ao lado do jardineiro, uma gatinha branca ocupada em lamber suas patinhas. Em sua coleira você lê o nome Mabel. De vez em quando, o jardineiro larga seu instrumento de poda para acariciar entre as orelhas de Mabel. Ela responde ronronando suavemente. Seu pelo macio e os olhos semicerrados são a própria personificação da calma. Ela olha em sua direção e parece te convidar para andar mais ao fundo da floricultura. Mesmo sem saber o nome de todas as flores, as suas cores são intensas e os perfumes inebriantes. As campânulas com seus tons sóbrios, lilás, púrpura e anil. As rosas, protagonistas da loja de Dona Rosa, preenchem o ambiente com seu odor adocicado. É impossível evitar de tocar os ramos dos lírios e suas pétalas macias como fio de seda. Há uma ordem nas prateleiras, nos vasos e nas ferramentas de jardinagem, que contrasta com o turbilhão da cidade lá fora. O tempo flui diferente aqui. Cada segundo é valioso, preenchido com a pureza do momento presente. Seguindo a gata que anda entre suas pernas, você chega aos fundos da loja, onde há um par de poltronas antigas, mas bem conservadas. Entre elas, uma pequena mesinha de madeira maciça, contendo uma chaleira que exala uma fumaça indicando uma bebida quente e reconfortante. Você se senta,
pois as pernas já estão pesadas da caminhada. Além do cansaço, você quer admirar melhor aquele lugar tão cheio de pequenos encantos. Ao sentar-se, você tem a sorte de observar um gesto de amor entre o jardineiro e a Dona Rosa. Sutilmente, ele dá um beijo carinhoso na testa da senhora. Agora, em sua mente, você não consegue deixar de pensar que são um casal e fica imaginando que vida boa deve ser a de Dona Rosa e seu marido jardineiro. Ao fim de um dia feliz cuidando de suas plantas, eles sentam-se confortavelmente nessas poltronas em que agora você está e admiram tudo o que fizeram, tomando um chá quente, contentes com a beleza de suas flores. De frente com as poltronas, há uma estufa. O vidro embaçado esconde um mundo em nascimento. Mesmo sem saber distinguir as cores e formatos, você sabe que ali há vida. A luz de fora, filtrada pelas paredes da estufa, lança uma luminosidade dourada que acaricia cada planta e flor até chegar em você. Enquanto descansa, você ouve os sons do farfalhar das folhas, os passarinhos que se recolhem para o fim do dia e o ronronar de Mabel aos seus pés. Desfrutando daquela calma, ao mesmo tempo que passeia por seus pensamentos, você quase não percebe que Dona Rosa gentilmente te serve um chá. Pelo aroma, você não consegue identificar o sabor, mas já sabe que será saboroso. Ela parece entender que você encontrou seu refúgio aqui e, em silêncio, protege esse espaço para você. As horas se desdobram como pétalas de uma flor abrindo na primavera. Você percebe que neste lugar as complexidades da cidade desaparecem e o que resta é simples, puro e belo. Você se pergunta, quantas vezes andou por essas ruas sem notar essa floricultura? Quantas pessoas já se encantaram com esse espaço num lugar tão inesperado? Você precisa ir para casa, mas a volta com certeza será mais leve. Sua mente está livre e o peito aquecido. Nas mãos, você leva um presente. Dona Rosa lhe deu um pequeno vaso de violetas. Um pedaço de seu santuário, para que você possa se lembrar e voltar sempre que puder. Como podem essas plantas tão lindas e esses corações tão acolhedores resistirem em meio a uma cidade tão barulhenta e tão acelerada? Será que aquela gatinha recebe todos os clientes com o mesmo carinho? Quais aventuras será que ela já viveu por entre as plantas da estufa? Quantos bichinhos será que já perseguiu para proteger a floricultura? Com esses pensamentos, você leva a pequena Violeta para a sua casa, onde cuida para que ela cresça e vire sua companheira em muitas horas de paz e tranquilidade. Então, ela recebe seus cuidados e também cuida da beleza de seu jardim. Sua companhia sempre te lembrará daquela tarde na floricultura da rosa. Aquela que você achou sem querer no caminho de volta para casa, onde encontrou refúgio e silêncio, em um dia especialmente barulhento. Aquela que te lembra de um jeito simples e tranquilo para desacelerar. E, finalmente, descansar.